A nova programação da Globo estreia amanhã com um monte de novidades e uma mudança. Pode chamar de Globinho, Plim Plim, o símbolo que é a cara da TV, mudou e mudou para acompanhar uma nova era da televisão. Vamos começar uma viagem no tempo através dos logotipos das marcas que a TV Globo teve nos últimos 43 anos. Foram quantos ao todo? Na realidade, marcas mesmo diferentes como conceito foram três. Uma que nasceu em 65, junto com o nascimento da Globo, que era uma rosa de vento, criada pela Aloysio Magalhães, um dos maiores designers da época. Em 70, é um globo que lembrava Globo, mas tinha nada a ver com a ideia que se trata de uma televisão. Quando essa televisão, TV Globo, se tornou Rede Globo, expandindo pelo país, aí sim ela se multiplicou. O primeiro logotipo, criado pelo Hans Donner, mudou o conceito. Foi uma revolução. A estreia do novo design foi em 1975. Desde então, nesses últimos 33 anos, já com a ajuda dos computadores, ele foi recriado 5 vezes. Sempre dentro da mesma ideia, mas com pequenas modificações. A partir de agora, mais uma mudança. Você estava me dizendo que essa marca vai entrar sorrindo para o telespectador? Olha aqui, ela não está para baixo, ela está com sentido sorriso. Foi uma marca pensada para a TV digital? Em lugar de 3x4, virou mais larga, para dar mais dimensão, mais profundidade. O novo logotipo estreia junto com a nova programação da Rede Globo para 2008. Compare bem, este que está saindo do ar. E este é o novo, que estreia agora.